todo ano é sempre a mesma coisa. Chega o período de férias e comemorações, as pessoas começam a viajar. Como consequência, aumenta o volume de tráfego de veículos nas rodovias. Mas apesar da animação com a viagem, os condutores não podem esquecer de revisar o automóvel. A Polícia Rodoviária Federal, que intensifica as fiscalizações neste período, faz o alerta. Nós temos a ultrapassagem indevida como um fator potencial de acidentes, temos a ingestão de bebidas alcoólicas, temos o desrespeito ao limite de velocidade, o uso do celular, que é comum para o pedestre e para o motorista também. O pessoal pode pensar que às vezes, ah, eu não falo ao celular, mas uns segundos que se perde para olhar. Por exemplo, quem mandou uma determinada mensagem para você, ainda que você não responda, são segundos que você não está olhando para a direção, para a frente da estrada, e o seu carro está em movimento, então existe aí o risco do acidente. A pessoa vai fazer uma viagem e não cuida, por exemplo, do estado dos pneus, não checa se as luzes estão funcionando. Então, quando o veículo que está atrás, por exemplo, não percebe que o veículo da frente parou pela falta de uma lâmpada. Às vezes a gente vê que é um valor muito pequeno para dar causa a um acidente que pode ter consequências sem preço. Quem costuma passar as datas comemorativas do final de ano viajando, já sabe que é essencial a preparação antes de curtir os dias de lazer. A cada 6 meses eu coloco ele na oficina para fazer revisão: vela, correia, se está precisando trocar. Geralmente eu levo na oficina. Entendeu? Para poder levantar, para poder ver por baixo, ver para a suspensão. Entendeu? Porque queira ou não queira, a viagem, quando é longa, você tem que ter um certo cuidado para não haver um imprevisto. Tem que revisionar o carro, principalmente verificar pneu, né? Verificar como é que está o nível de óleo, verificar a água, os acessórios básicos, né? Para a pessoa ter o cuidado e não sofrer nenhum tipo de acidente, nem provocar acidente a ninguém, né? Quem vai pegar a estrada neste final de ano, além de se preocupar com as condições do veículo, é preciso lembrar também de tomar cuidado na hora de dirigir. É importante demais fazer o planejamento para saber, quais são os pontos de parada, de abastecimento, para que eu não fique muito tempo dirigindo, para que não seja, por exemplo, cometido por sono. Então, eu vou descansar bem antes da viagem, vou trafegar com o veículo em bom estado. Essa manutenção simples, toda pessoa, antes de sair de casa, ela pode fazer, é verificar se o carro está com água, está com combustível, se os pneus estão bons, estão calibrados, manter as luzes acesas, mesmo durante o dia, que é uma obrigação legal, e contar com a Polícia Rodoviária Federal a qualquer momento. Estando no trecho, 191 é o nosso telefone de emergência, e tão importante quanto ligar para denunciar um acidente é denunciar qualquer situação que possa causar o acidente.